aqui mais uma vez para mostrar mais um vídeo, conforme tinha prometido no vídeo anterior. Desta vez eu quero mostrar para vocês uma roçadeira, como eu prometi. Fiz essa roçadeira, vou mostrar primeiro ela aqui pronta e depois eu vou mostrar o funcionamento dela ali, como ela corta capim. Primeiro eu quero avisar para vocês, dizer que esse motor aqui, ele não é o suficiente para essa roçadeira. Precisaria um mais potente. Esse aqui é um motorzinho de bomba d'água. Então, vocês vão mostrar aqui, mais ou menos, motorzinho de bomba d'água, de 1000 HP. Olha, fiz esse suporte aqui, ó. Isso aqui tudo foi eu que fiz. Eu peguei essa chapa aqui na sucata. Ela é... vou mostrar aqui para vocês. É uma chapa que é 1.16. Eu consegui esse mancal na sucata também. Mandei fazer uma rosca aqui embaixo. Aqui em cima já tinha uma rosca, eu botei essa polia de madeira que eu fiz. E o importante está aqui, ó. Peguei essa peça que era de um ventilador de carro antigo, de bomba d'água, que ela pega na bomba d'água daqueles carros antigos. Eu rasguei isso aqui, ó. Introduzi essa faca. A faca é móvel, ó. Agora talvez você pergunte, mas por quê? É no caso de pegar uma pedra, ela amortece. Vendo? Duas facas, ela funciona dessa maneira. Nós vamos, você vai estar roçando, pega uma pedra, amortece a pancada. Não é, o impacto não é tão grande. Então, eu fiz essa saída, o capim sai aqui. E botei essas rodinhas aqui, ó. Para dar a distância. O motor eu botei separado justamente para o motor não sofrer no impacto de uma, bater numa pedra, ele não sofrer aqui o eixo do motor. É. E, ó, vejam aqui, ó, aqui embaixo. Da hora pra cá. Então eu fiz essa chapa, peguei a chapa, cortei, soldei dois ferros aqui, introduzi esse cano aqui, parafusei. Aqui por dentro eu botei a fiação. A fiação vem aqui. Aqui é uma curva de plástico de cano de eletroduto. De 180 graus. Vendo? Pode pegar aqui para não pegar direto do ferro, a gente haja um vazamento de corrente. Então aqui eu estou isolado. Vendo que eu estou aqui, ó. Liga e desliga. Ok? As rodinhas aqui atrás, ó. Vamos dizer que eu estou roçando, estou com ela aí. Vamos dizer, eu quero livrar um obstáculo. Eu faço isso aqui, ó. Levanta, né? Então é isso aí. Não sei se vocês vão gostar. Vou mostrar o funcionamento dela. Ela cortando o capim aqui, porque o capim que eu tenho aqui, me arrependi muito de ter botado esse capim, mas é o jeito, não tem mais o que fazer. Então eu resolvi fazer essa alçadeira, porque na maquinazinha de capim, aquela de nylon, eu não corto de jeito nenhum, não vai. Não tem condição. E aqui ela para todo por igual. Não tem problema, tá bom? Espero que goste aí do que vem aí depois. Vou fazer um teste aqui. Tanto corta para frente como corta para trás. Só que o motor é pequeno, não aguenta potência. Não tem potência para cortar. O motorzinho de bomba d'água eu tirei. Vejam bem, tá vendo o mato aí? O tamanho do mato.
problema é você evitar a pedra. Você pega uma pedra e ele joga. Vejam bem. Teste experimental. Aí, vê que eu já limpei. Olha aí, uma roçadeira para cortar uma bucha dessa aqui, ó. Tem que ser roçadeira de verdade, meu irmão. Isso aqui, quando a navalha pega, o motor chega a morrer. Vou mostrar aqui para vocês o que foi que já foi feito aqui. Umas 4 horas de trabalho. Ainda tem ainda para fazer os cantos do pé da parede. Olha. Né? O mato estava tomando conta. Não pode estar limpando isso aqui todo mês. É muito trabalho, então a gente deixa, né, não? Umas 4 horas de trabalho aqui, ó. Só que a gente dá um intervalozinho para descansar o motor, né? O motor é fraco, o motor não tem muita potência, de meio cavalo. Eu acho que não é nem meio cavalo, ele marca meio HP, mas ele não dá nem um burrinho para tomar meio HP. Tá vendo? Serviço? Agora no pé da parede tem aquela roçadeirazinha de nylon, que é para cortar o capim do pé da parede. Depois vou mostrar uma que eu montei de nylon com motor de enceradeira. Tchau, até logo. Oi pessoal, eu peço desculpa aí na filmagem porque eu estou filmando numa mão e com a outra acionando a roçadeira. Por isso que a imagem não está tão perfeita, tá? Tem falhas aí, eu reconheço, mas não tinha como ser diferente. Outra coisa que eu quero avisar vocês é que essa lâmina aí, os parafusos tem que ser com porca de trava. E está sempre lubrificando eles. Um abraço.